se apontou, levantando a mão, mostrando o caminho, e perguntou se eu ia ou não. Não lembro se respondi, mas eu lembro que fiquei te olhando como agora meus olhos estão contigo. E se você seguirão. Você apontou e saiu andando, sem olhar pra trás. Eu fiquei fixo, te acompanhando, sem sair do lugar. Não adianta tentar me esquecer, pois em algum momento o inevitável acontecerá. Aproveite, nada dura pra sempre. Seguirão. Não adianta tentar me esquecer, pois em algum momento o inevitável acontecerá. Aproveite, nada dura pra sempre. Seguirão.